Pedômetro de recompensa, passos, ganheiro andando. Ao avião, passando, bicho. Ao avião, passando. Vamos embora. Ver como é. Cadê? Minha conta aqui. Tá aqui, tá 60. Quanto aí passa? Estou aqui. Começa a caminhar agora para aumentar a sessão. Minha via depois a nossa. Entendi. Vou mandar aqui para mim. Nota aqui menos de 5% mil passos geral, legal. Mais um para a loja. Aqui tá a loja. Cheiro aqui, pronto. Vou aprender aqui algumas coisas aqui. Quero leite. Amazon, biscoito. Bois. Vou ver do leite aqui, meu segundo. Leite que a pessoa ganha. Doadores ganha bastante grana aqui. Mas quer ficar na loja. Vamos ver se passo volta aqui, né? Espaço. Histórico que é 8. Legal. Vai pra loja isso aqui. Mais uma pra ver, falei, fui. E ele vai contando mesmo, já tá em 14 mil passos, gera um shortcoin. Legal, gostei. Pelo menos tem alguma coisa. Completa a configuração. Depois eu completo essa configuração aqui. Pra ver aqui isso aqui. Isso mesmo. Termino isso aqui.
Mais um pra loja, valeu, fui.